TV Atibaia, Memórias da Cidade. Um oferecimento Gold Trip, agência de viagens da família Goldschmidt. E viaje comigo. Acesse o nosso canal. Olá pessoal, aqui estamos nós juntos novamente para mais uma edição da Revista TV. Aliás, esta é uma edição muito especial, afinal estamos chegando ao número 50. Prepare-se porque o que vem por aí vai prender você na poltrona. Dá só uma olhada no que a gente preparou esse mês. Tem comemoração agitando a cidade. Atibaia apaga velhinhas e faz uma das maiores festas de sua história. Tem barra pesada pela frente no campeonato de supino, que reuniu os maiores fortões da região. E tem festa na TV. Você lembra como tudo começou? Que tal relembrar um pouco dessas 50 edições? Achou que era só isso? Pois ainda tem as brincadeiras do TV Mancada, que foi conferir a Esquadrilha da Fumaça. As novidades chegando na frente, aqui no Vídeo Action. As dicas do mercado imobiliário. Os sucessos do momento que só você vê no videoclipe e o resumo dos principais assuntos do mês, rolando no Resumo a TV. É isso aí, gente. Estamos em julho de 96. Prepare-se que está começando a edição número 50 da Revista TV. Até hoje, todos os carros mundiais que vieram para o Brasil passaram de mão em mão antes de chegar aqui. A Fiat está lançando o seu primeiro carro mundial, só que com uma grande diferença. O primeiro a colocar as mãos nele no mundo vai ser você. Fiat apresenta Fiat Palio. Um carro feito a 4 mãos, onde a alta tecnologia italiana e a capacidade brasileira caminham juntas. E o primeiro a colocar as mãos nele no mundo vai ser você. Fiat Palio, o encontro. Revista ATV. Apoio Total Fiat. O seu lugar é aqui. Atibaia comemorou seus 331 anos com uma festa que há muito tempo não se via. As comemorações de aniversário levaram milhares de pessoas às ruas e trouxeram brilho e emoção à festa mais importante do calendário da cidade. A TV acompanhou cada detalhe dessa programação, que você confere agora com a gente. Foram 30 dias de programação especial para comemorar os 331 anos desde que o bandeirante Jerônimo de Camargo chegou a essa região e acabou fundando Atibaia. Há muito tempo não se via tantos eventos de boa qualidade, agendados especialmente para essa data. Na verdade, a programação não teve grandes novidades. Foram shows, exposições, desfiles e inaugurações que acontecem todos os anos. A grande diferença dessa vez foi a maciça participação do público e a qualidade da programação. Nas exposições de arte, muita gente participou e também muita gente prestigiou. A tradicional Corrida da Fogueira também teve público de fazer inveja aos outros anos.
Desta vez, aconteceu durante o dia e depois de muitas décadas, deixou o centro da cidade e foi para Lucas Garcês. Mudança que deu certo. A programação contou ainda com uma das mais antigas tradições da cidade, a alvorada festiva, com fogos, repiques de sinos e a apresentação dos ternos de congos, que cruzaram a cidade até o Santo Cruzeiro, uma caminhada que acontece há muitos anos. No dia 24, foi a vez das crianças saírem às ruas para o desfile cívico na Avenida da Saudade. Escolas estaduais, municipais e até algumas particulares foram representadas no evento, que teve até a participação de carros da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. A Orquestra Sinfônica do Estado, depois de muitos anos, retornou a Atibaia para uma apresentação no Parque Balneário. A manhã de sol ajudou e o público que lotou o parque se acomodou como pôde para ouvir composições clássicas e músicas populares, que também fazem parte do repertório da orquestra. Mas além de todas essas opções, as atrações mais esperadas pelo público foram a apresentação, mais uma vez, da Esquadrilha da Fumaça e o show com a dupla Zezé de Camargo e Luciano. A esquadrilha levou milhares de pessoas ao aeroporto. Foi o terceiro ano consecutivo que a esquadrilha se apresenta na cidade. Mas as manobras radicais e o arrojo dos pilotos fazem com que cada show seja diferente um do outro. Os voos rasantes, as acrobacias e formações no céu levaram o público ao delírio. À noite, um público que nunca se viu em Atibaia lotou o gramado do Parque Balneário para cantar os sucessos de Zezé de Camargo e Luciano. Apesar do pequeno atraso, os fãs esqueceram o frio e o clima esquentou quando a dupla subiu ao palco e começou o show. Músicas consagradas como É o Amor e Sem Medo de Ser Feliz, canções que os tornaram conhecidos em todo o Brasil, tiveram acompanhamento de um coro de pelo menos 20 mil vozes. Um espetáculo inesquecível que terminou com queima de fogos iluminando o céu de Atibaia. O quê? Você não foi ao show? Perdeu essa chance? Tudo bem, a gente leva um pouquinho do show para você. Olhando no retrovisor.
A seguir, veja o que espera você no próximo bloco. Teste de economia. Quanto custa uma pizza portuguesa? R$12? 13? E uma de 4 queijos? 14? 15? Não, no Gordo não. Na Pizzaria do Gordo, você tem mais de 20 tipos de pizzas por apenas R$10. Isto mesmo, R$10. Calzone de frango, caipira e muito mais por apenas R$10. Tudo isso com a qualidade que você já conhece. Gordo Restaurante e Pizzaria, Rua Clóvis Soares, 259, no Alvinópolis. AtiServe, o menor preço. Estacionamento próprio. Facilidade de pagamento. AtiServe, o carrinho mais rápido e eficiente do mercado. Venha conhecer. Rua Adolfo André, 100, no centro. TV Mancada. TV Mancada. Oferecimento Santa Terezinha Materiais para Escritório. A loja que tem tudo para a sua empresa, desde clips até mesas e arquivos. São mais de 7.000 itens para o seu escritório, com o melhor preço da cidade. Conheça e confira. Santa Terezinha Materiais para Escritório. Tudo o que você precisa está aqui. E Julivel Automóveis. Não dê mancada e não compre gato por lebre. Se você precisa de um carro, procure quem oferece credibilidade e segurança. Procure a Julivel Automóveis. Todas as marcas de veículos revisados e de ótima procedência. Consulte antes nossos preços. Julivel Automóveis. Neste você pode confiar. O que você acha da Secretaria de Meio Ambiente ter proibido agora de última hora o show da Esquadrilha da Fumaça? Porque a fumaça que os aviões eliminam seria poluente para Atibaia. Acho que tá certo por causa do clima. Eu acho que as queimadas na serra devem poluir bem mais o ar do que a Esquadrilha da Fumaça, que vai vir uma vez, e as queimadas ocorrem de hoje até o fim do inverno direto. Acho que não é certo. Você não acha que polui o ar? E diz que Atibaia, sendo o segundo melhor clima do mundo, não seria certo fazer isso com Atibaia, poluir o ar dela? Eu acho que eles iam parar de vir em avião aqui, sim. Mas o da Esquadrilha da Fumaça, que ia fazer o show, o espetáculo e tal, você não concorda com isso? Eu concordo. Aí eu acho que não tem nada a ver, mas é besteira, não. Se todo ano tem, por que esse ano proibiu? Então, que a Secretaria falou que a fumaça que os aviões soltam durante o show ia poluir o ar, e segundo a própria associação, diz que era o segundo melhor clima do mundo, então não podia fazer isso com Atibaia. Ah, não, eu acho que não tem nada a ver. Uma vez por ano, eu acho que não polui nada, não. Ah, eu acho que não tem nada a ver, né? Vai ser sempre isso? Não é direto, né? É uma vez ou outra. Então eu acho que não tem nada a ver. A senhora não concorda com essa decisão da Secretaria? Não. Ah, não tô sabendo não, nem sabia que ia ter, cara. Então, que vai ter o show da Esquadrilha da Fumaça, mas a Secretaria proibiu por causa que a fumaça que os aviões eliminam seria poluente para Atibaia. O que você acha dessa ideia? Eu acho que a fumaça teve nunca poluiu, né, a cidade. Eu acho que, sei lá o que a prefeitura tá tomando a iniciativa dela, sei lá. Porque ia ter o show da Esquadrilha da Fumaça. Agora eles decidiram proibir porque a fumaça eliminada durante o show ia poluir os céus de Atibaia, o ar, e Atibaia seria o segundo melhor clima do mundo, e não seria certo fazer isso com Atibaia. Sei lá, acho que se tivesse seria sacanagem, sei lá, né? Acho que tá certo que tem a Esquadrilha da Fumaça, sim. Eu acho que não pode proibir o espetáculo, né? Acho que... Se você não entendeu nada do que estavam cantando, você tem duas opções. Ou você passa na FISC e pega a letra traduzida, ou então inicia em uma de nossas super turmas e rapidinho começa a entender esta música e muito mais. É isso aí! Para aprender inglês e espanhol com um método super diferente e com professores especializados, só na FISC. FISC, Avenida São João 263, fone 484-4956.
Não vá embora! Daqui a pouco você acompanha o resumo dos fatos e acontecimentos do mês em Atibaia. Se você quer se manter bem informado, se você quer ler as melhores revistas nacionais e importadas, se você procura por livros e revistas especializados, você tem que procurar a Banca e Papelaria Barqueta. Bem no centro de Atibaia, você vai encontrar tudo o que precisa, além de livros e material escolar. Banca e Papelaria Barqueta, Rua Visconde do Rio Branco, 122, ao lado do museu. Sucos Atibaia, gostoso e refrescante em qualquer estação. Os sucos Atibaia são produzidos diariamente com laranjas fresquinhas e equipamento totalmente higienizado. Mate sua sede e se alimente. Os sucos Atibaia são ricos em fibras vegetais. Sucos Atibaia, fone 7871-0772 ou em um laranjinha pertinho de você. Beba saúde, beba sucos Atibaia. Video Action. Video Action. Oferecimento: Bartolo Plaza Hotel. Atendimento da mais alta qualidade e instalações com conforto e bom gosto. Área de lazer com 2 piscinas e sauna. Bartolo Plaza Hotel, a sua casa em Atibaia. E Unimagem, diagnóstico por imagem. Equipamento de última geração para a realização de exames como angiografia digital, medicina nuclear, mamografia, ultrassonografia, tomografia computadorizada e raio-x. Conheça mais sobre a Unimagem no próximo intervalo. Onde você encontraria um policial, uma aventura, um drama juntos. Tudo isso feito por uma verdadeira constelação de estrelas, além de um ranking com os vídeos mais retirados. Só podia ser aqui no Video Action. Vamos começar pelo close-up. Nessa edição, vamos falar de um filme nacional, O Quatrilho. Todos sabem que esse filme foi indicado ao Oscar de melhor filme estrangeiro. E é justamente esse ponto que nós vamos enfocar. Antes da indicação ao maior prêmio do cinema mundial, o filme teve uma carreira regular nos cinemas e suas cópias em vídeo eram um pouco alugadas, como de costume. Mas o que se verificou depois da indicação foram filas nos cinemas e suas cópias sendo disputadas nas locadoras. E o que é mais importante, o filme despertou o interesse dos clientes para a locação de outros títulos nacionais. Aliás, nós não podíamos deixar de nos entusiasmarmos com a retomada do cinema nacional, desde Carlota Joaquina até essa mais recente produção da família Barreto, estrelada por 2 atrizes de televisão, Patrícia Pilar e Glória Pires. Aliás, você já viu O Quatrilho? Na primeira dica dessa edição, temos um drama de época ambientado na Inglaterra do século XVII, Restoration, O Outro Lado da Nobreza. Uma produção requintada que levou 2 Oscars merecidíssimos, o de melhor figurino e o de melhor direção de arte. Com um elenco de primeira com Hugh Grant, Meg Ryan, Sam Neill e Robert Downey Jr., esse filme mescla comoventes passagens históricas com cenas de refinado humor. Confira e dê uma olhada no Outro Lado da Nobreza. Another man sent to do me injustice. I see. I see. I fear I'm dreaming. No, Merville, you are awake. A segunda dica vai para um policial que vai agradar tanto aqueles que gostam de filmes com pancadaria, quanto aqueles que gostam de filmes que mostram problemas sociais. E aqui o enfoque é a sociedade negra dos anos 40 nos Estados Unidos. É estrelado por Denzel Washington, um dos atores negros mais requisitados de Hollywood, e pela bela Jennifer Beals. Assista e descubra por que o filme levou esse título, O Diabo Veste Azul. About what you think is smart. For the truth. Who killed her? I don't know. Don't lie to me! Start up my car, keep it hot, I'm coming out fast. Let's go! Get her.
shooters. No, don't shoot him. We're going to the police. Yeah, why don't you scream, huh? From the Academy Award-winning producers of Philadelphia and The Silence of the Lambs, Academy Award winner Denzel Washington, Devil in a Blue Dress. A terceira dica vai para um filme de ação estrelado por ele que se tornou especialista nesse gênero de filmes, Wesley Snipes. No filme, ele e seu parceiro, interpretado por Woody Harrelson, são encarregados de proteger o metrô de Nova York contra os andarilhos, vigaristas e ladrões que perambulam pelo local. Só que um dia, eles planejam um golpe inusitado, assaltar o vagão que leva o dinheiro para o pagamento dos funcionários do metrô. O filme tem todos os ingredientes do gênero, com pancadarias, explosões, tiroteios, perseguições e piadas espertíssimas. Confira. I want the shooters. Give me long rifles and M16s rapid fire at 30 meters. What the hell are we gonna do? We can't stop this thing even if we wanted to. Go faster. Get on or get out of the way. Money Train. Confira agora quais foram os 10 vídeos mais retirados no Brasil no último mês. Primeiro, Waterworld, O Segredo das Águas. Segundo, Enquanto Você Dormia. Terceiro, A Balada do Pistoleiro. Quarto, Apollo 13, Do Desastre ao Triunfo. Quinto, Seven, Os 7 Crimes Capitais. Sexto, Assassinos. Sétimo, A Experiência. Oitavo, Todos os Corações do Mundo. Nono, Grande Hotel. Décimo, 9 Meses. Nessa edição, o Video Action fica por aqui. Até a próxima. Unimagem Diagnóstico por Imagem apresenta os recursos de ponta que você tem à sua disposição. Angiografia digital, utilizado no diagnóstico e tratamento de moléstias circulatórias, em breve realizando também cateterismo cardíaco. Densitometria óssea, exame essencial para diagnóstico e acompanhamento da doença osteoporose. Litotripsia extracorpórea, elimina os cálculos renais sem a necessidade de cirurgia ou anestesia. Medicina nuclear, utilizada no mapeamento ósseo, cardíaco e de órgãos. Conheça a Unimagem, a tecnologia a serviço da saúde, em Bragança, junto ao Hospital Universitário São Francisco. Resumo ATV. Apoio. Ativa. Pensou Chevrolet? Pensou Ativa. As 4 melhores equipes brasileiras de hóquei sobre patins participaram de um torneio amistoso em Atibaia, que fez parte das comemorações de aniversário da cidade. O evento foi promovido pela Secretaria de Esportes local e reuniu a Sociedade Esportiva Palmeiras, o Sertãozinho Hóquei Clube e os times cariocas de Petrópolis e de Teresópolis. Os 4 clubes reúnem praticamente todos os jogadores que fazem parte da seleção brasileira. As partidas foram no ginásio Elefantinho, que foi reformado e preparado para ser o primeiro patinódromo da região. Depois de 2 dias de competição, o título do torneio ficou com o Sertãozinho, atual campeão brasileiro. Os artistas plásticos e ilustradores Nestor Lampros, Márcio Lacraia e Edson Beleza coordenaram os trabalhos que fizeram parte da primeira oficina de História em Quadrinhos de Atibaia, promovida mês passado pela Secretaria de Educação e Cultura. O evento reuniu muita gente boa da cidade e que mostrou ter talento e criatividade para seguir a carreira. A mostra dos trabalhos revelou novidades e estilos variados de traço e roteiros, em histórias de grande apelo visual. Começa a tomar forma a nova rodovia Fernão Dias.
Para cumprir os prazos estipulados pelo governo para a duplicação da estrada, homens e máquinas não deixam a pista nem nos finais de semana, acelerando o ritmo das obras. Na região de Atibaia, já estão prontas a nova ponte na altura do bairro do Portão e parte do acesso ao trevo da rodovia Dom Pedro I. As obras exigem também mais cuidado dos motoristas. O intenso tráfego de caminhões e tratores tem causado muitos acidentes. Aqui, um caminhão carregado de areia se descontrolou e atingiu em cheio essa caminhonete. A carreta ainda subiu o barranco e acabou se separando ao meio depois de bater nos eucaliptos. O 4º torneio Total Fiat de tênis, uma das mais tradicionais competições de Atibaia, este ano foi integrado às festividades de aniversário da cidade. O evento dessa vez reuniu um número recorde de participantes, mais de 130, divididos em várias categorias. Os tenistas disputaram o torneio nas quadras de Saibro, do GP Tênis e no São João Tênis Clube. Artistas de Atibaia, de São Paulo e de várias outras cidades do estado mostraram um pouco de seu talento no 11º Encontro de Artes Plásticas, que aconteceu no Museu Municipal João Batista Conte. Foram mais de 500 trabalhos inscritos, mas apenas 126 acabaram sendo selecionados para concorrer à premiação, nas categorias acadêmico, contemporâneo e profissional. Vários artistas de Atibaia foram premiados, com medalhas e prêmios em dinheiro. O pintor Inácio Rodrigues, artista de fama internacional, levou o prêmio Cidade de Atibaia, no valor de R$2.000, na categoria Profissionais. A entrega dos prêmios aconteceu no Cine Teatro Atibaia. Daqui a 1 minuto, você vai encarar uma barra muito pesada. Aguarde! 18 anos é viajar, faculdade, um carro. Não espere até lá. Comece hoje mesmo a poupança do seu carro. Vá até a Ativa e adquira a sua cota de consórcio da linha Corsa ou Picape S10. São até 50 meses para pagar. Pense no seu futuro, pense no seu Chevrolet. Ativa, Joviana Alvim 300, fone 484-3966. Esporte à TV. Apoio Dian Sports, linha completa para futebol. E é lógico, a camisa do seu clube preferido. E mais, acessórios para natação, boxe e beisebol, além de dezenas de outras modalidades. Dian Sport, aqui começa a sua vitória. Músculos e força. É o desafio de vencer os próprios limites, romper barreiras e chegar quase à perfeição. Esse foi o torneio de levantamento de peso que aconteceu no Ginásio Elefantinho e reuniu os melhores halterofilistas da região. Esse foi de suar a camisa. Dá só uma olhada. O segundo torneio Interacademias de levantamento de peso movimentou o ginásio Elefantinho. Foi a prova definitiva para saber quais são os atletas mais fortes da região. Representando 4 academias de Atibaia e de Bom Jesus dos Perdões, mais de 30 halterofilistas disputaram troféus e medalhas no levantamento de peso, no exercício chamado supino. Para se consagrar, bastava levantar a barra. Parece fácil, não? Só que a coisa começa a se complicar quando na ponta dessa barra se equilibram mais de 100 quilos. E para ser o melhor, não basta só ter força, é preciso também técnica e muita concentração. E para quem pensa que esse tipo de esporte é coisa só de marmanjo, dá só uma olhada. O clube do Bolinha já não é mais o mesmo, e as mulheres estão conquistando seu espaço.
E elas garantem que levantar peso não altera sua feminilidade. Muito pelo contrário. Das 4 equipes que participaram, a Academia de Musculação Sandrão foi a campeã, classificando 6 atletas em primeiro lugar nas 7 categorias disputadas. Em segundo, ficou Sketch, também de Atibaia. E em terceiro, a Cooper News, de Bom Jesus dos Perdões. A Arlo, de Atibaia, ficou com a 4ª colocação. Câmara, e você? A Câmara Municipal, além de cumprir seu papel de órgão legislador e fiscalizador, é, acima de tudo, um legítimo representante da vontade popular. Para homenagear os trabalhos das polícias e traduzir o agradecimento da população, a Câmara Municipal criou o Diploma de Policial Civil e Policial Militar do Mês. Apesar de todas as privações enfrentadas pelas polícias, elas têm conseguido com êxito combater o tráfico de drogas, o roubo de veículos e esclarecer muitos outros crimes. Tudo graças à atuação de policiais que não hesitam em expor suas vidas para ter o dever cumprido. A cerimônia de entrega dos diplomas acontece na primeira segunda-feira de cada mês, durante a sessão legislativa. Nesta cerimônia, o presidente da Câmara, o vereador Eurípides Edson, também condecora os policiais com o brasão de armas do município. Mas não foi só a instituição dos diplomas a única contribuição da Câmara Municipal. No dia 17 de junho, começou a funcionar em Atibaia o posto de identificação informatizado da Polícia Civil, criado graças à colaboração do Poder Legislativo. No ano passado, o então presidente vereador Odair Bedori sugeriu ao delegado titular de Atibaia, Paulo Afonso Tussi, a agilização na emissão de identidade, pois eram muitas as reclamações das pessoas que precisavam do documento. O delegado Tussi se prontificou em saber de que maneira o sistema poderia ser implantado em Atibaia. A Câmara emprestou os equipamentos de informática e mobiliário necessário ao funcionamento do serviço. Graças ao empenho do delegado e o apoio do Poder Legislativo, as pessoas já podem ter o seu documento de identidade em pouco tempo. O posto de identificação informatizado instalado na Delegacia da Mulher, a Rua Benedito de Almeida Bueno, número 447, está atendendo a população das 9 às 17 horas. É a Câmara, mais uma vez, atendendo aos reclamos da comunidade e tornando possível a implantação de mais este serviço. Olá, estamos de volta com mais um Power Game. Neste mês, 2 dicas do Sega Saturn, uma de ação e outra de suspense. E para Super NES, 2 super lançamentos. Veja só! A maior das aventuras agora tem continuação. Panzer Dragon 2. O seu mundo cria dragões há milhares de anos e mantém o costume de cortar suas asas para que se tornem animais domésticos. Até aí, tudo bem.
Acontece que agora o seu mundo está sendo ameaçado por alienígenas, possuidores de terríveis máquinas voadoras. Para defender seu planeta, você recebe um pequeno dragão alado, que ainda não sabe voar. Com ele, você começa a destruir os inimigos e, com o tempo, ele vai aprender a lutar também nos ares. A cada nova fase, vocês se tornam mais amigos e descobrem novas habilidades. Prepare-se, altas batalhas esperam por você. O outro jogo para a Sega Saturn é o D. Se você acha o título estranho, espere só até ver o jogo. O Dr. Richard Harris, um renomado médico, é tomado por um acesso de loucura. Mata várias pessoas de um hospital onde trabalha e desaparece com vários reféns. Sua filha Laura ouve a notícia pelo rádio e corre até o hospital para descobrir o que aconteceu com seu pai. Atravessando corredores, passagens mágicas, abrindo portas, enfim, xeretando por aí, você vai descobrir dezenas de pistas que vão te levar até a solução deste intrincado mistério. Vindo direto do cinema para o Super NES, a espetacular aventura Toy Story. Utilizando os mesmos personagens da telinha, você tem uma missão diferente em cada fase, que pode ser libertar os soldadinhos de chumbo ou guardar os brinquedos na caixa. Em todas as fases, dicas de como ganhar mais pontos e vencer mais facilmente as barreiras. Em algumas fases, o astronauta Buzz vem ajudar o cowboy Woody. Em outras, ele só aparece para atrapalhar. Esse jogo é diversão na certa. Campeonato Brasileiro. Agora além da televisão, você pode acompanhar seu time preferido direto no Super NES. Com um pouco de imaginação, você poderá criar torneios regionais e jogar em super clássicos, com direito à torcida e até fotógrafos. Cada vez que você fizer um gol, terá direito a replay para ver a excelente jogada. Experimente o jogo Campeonato Brasileiro. Tenho certeza que você vai gostar. Acabou. Mas não fique triste, no mês que vem a gente volta com mais dicas e super games para você. Até lá! Mercado Imobiliário. Oferecimento Wagner Silva, Contábil Alvinópolis. Contabilidade, auditoria e consultoria. Atuamos em todo o Mercosul. Wagner Silva, Contábil Alvinópolis. Neste, você pode confiar. Spa Magia de Luz. A magia de estar bem junto à natureza. A magia de emagrecer sem perder a saúde. A magia de ser cuidado por profissionais especializados. Spa Magia de Luz. Aqui você perde o peso do estresse. O mercado imobiliário de Atibaia, no mês de julho, teve uma boa recuperação. Isso deveu-se ao grande volume de negócios realizados em locais com preços baratos, como o Jardim dos Pinheiros, Jardim Colonial, Jardim Alvinópolis e Jardim Chairejeiras. Nessas áreas, os terrenos bons estão com preços muito atraentes e as casas estão sendo vendidas com valores abaixo dos praticados no mercado. Porém, por outro lado, o impacto esperado pela duplicação da rodovia Fernão Dias ainda não se verificou. Veja agora como ficou o metro quadrado de terrenos em alguns bairros da cidade.
Jardim Itaperi, R$ 90,00 o metro quadrado. Jardim do Lago, R$ 40,00 o metro quadrado. Samambaia, R$ 100,00 o metro quadrado. Cerejeiras, R$ 25,00 o metro quadrado. Caetituba, R$ 35,00 o metro quadrado. Vila Rica, R$ 100,00 o metro quadrado. Flamboyant, R$ 35,00 o metro quadrado. Jardim Paulista, R$ 25,00 o metro quadrado. Porém, se você já tem o terreno e planeja construir, veja agora o valor estimado para construções. Construções de primeira com acabamento luxo, R$ 600,00 o metro quadrado. Construções de primeira com acabamento normal, R$ 400,00 o metro quadrado. Nessa edição, foram essas as dicas do Mercado Imobiliário ATV. Até a próxima! Hoje, peço licença para entrar na sua casa, porque tenho um projeto para Atibaia. A proposta consiste em muito trabalho. Trabalho para continuar e terminar todas as obras do Flávio Calegari. Diria mais, diria que seria a segunda fase do governo Flávio Calegari. Até porque, com a duplicação da Fernão Dias, vai mudar a face da cidade. Para isso, precisamos implementar e aumentar muitos empregos e habitação. Para concluir o projeto, preciso de vocês. Meus amigos, fui convidado por Pedro Tominaga e Flávio Calegari para compor esta equipe que certamente vai mudar os destinos de Atibaia. Atibaia passou por um processo muito rápido de modernização na gestão do prefeito Flávio Calegari. Obras em infraestrutura, obras na educação precisam ser continuadas e complementadas com a geração de empregos e com mais habitação, mais casas populares para a nossa cidade. O milênio se aproxima, estamos perto do século XXI. Atibaia, com a duplicação da Fernão Dias, certamente terá recursos fabulosos, mas com certeza também terá uma série enorme de dificuldades pela proximidade da maior cidade deste país. Nós não podemos pactuar com os modos antigos de administração. Esta administração que vai virar o século precisa de muita energia. Quem for comandar os destinos da cidade precisa, além de conhecimento, de energia física para poder fazer todo este trabalho que este grande município precisa. A nossa equipe está preparada. Nós estamos preparados para enfrentar este próximo milênio. Nós precisamos que você esteja consciente das suas responsabilidades e do destino que nos espera. Por isso, nós contamos com você para esse 3 de outubro e, com certeza, Atibaia vai ter um destino muito melhor. Você que gosta de emoção, não pode perder essa matéria. Você lembra como tudo começou? Daqui a um minuto, na revista ATV. Calorias, gordurinhas, barriguinhas. Não se desespere, você pode comer o que quiser, mas não deixe de fazer um bom exercício para manter a forma. Na Ginástica Center Atibaia, através de professores especializados e método comprovado, você pode manter a forma e comer o que quiser. Veja só! Fique em forma sem passar vontade. Ginástica Center Atibaia, em 2 endereços, no centro e em Alvinópolis. Fone 484-6056. Gente, parece que foi ontem que nasceu a primeira TV. Parece, mas na verdade lá se vão mais de 4 anos e 50 edições. Isso mesmo, 50 meses diretos que você curte com a gente a primeira revista em vídeo do Brasil. A primeira a mostrar Atibaia como realmente ela é.
Você lembra como era no começo? Tempos difíceis aqueles, não? E que tal voltarmos um pouquinho no tempo e relembrar momentos importantes dessas 50 edições? Embarque nessa com a gente, na primeira de uma série de 3 matérias sobre a sua revista TV. Ufa, chegamos ao número 50. Você acha pouco? Acha que foi fácil? Pois não foi não. Dessa primeira aqui, até esse último número, foram 50 edições da revista TV. Mais de 4 anos de programação. E você, lembra de tudo isso? Certamente que não. E é por isso que estou aqui, para refrescar a sua memória e levá-la a uma viagem ao passado. Uma pequena parte da história de Atibaia. Uma história que a partir de agora já pode ser contada através das imagens. Hoje nós vamos relembrar os blocos que marcaram nossa programação, as caras da TV e as mudanças visuais, desde a capa da fita até o cenário e os efeitos especiais. Você vai ver também quem passou pela TV e quem deu sua colaboração ao longo desses 4 anos. Viaje nessa com a gente! Veja os destaques desta edição do Informativo ATV. Fevereiro de 1992, chegava às locadoras a primeira edição da ATV. Tudo muito sério, sisudo e compenetrado. As reportagens eram apresentadas pelo Raul Carnevale. O jornalismo entrava em um bloco separado das demais atrações da ATV e era o carro-chefe da programação. Os efeitos especiais eram o máximo para a época, mas hoje fazem a gente rir. Nas reportagens também passou muita gente diferente. Olha eu aí, com a mesma cara. Quem sabe um pouco mais magro. Tinha também o Luiz Flora, apresentando as reportagens, digamos, mais softs da programação. E esse aí então, lembra dele? É o Fábio Granger, da extinta Delta FM, e que hoje coordena a Rádio Educadora de Campinas. A gente mandava ele para as matérias mais enroladas. Esse formato da ATV e essa equipe se mantiveram por algum tempo, até que a gente reformulou o cenário e promoveu algumas alterações na linha editorial. As matérias ganharam mais descontração e os apresentadores já se revezavam nas notícias. Esse aí era o Márcio Antunes, que apresentava o Informativo ATV ao lado dessa moça que estava começando. É, ela mesma, a Lígia, nas primeiras aparições na telinha. A Lígia também não mudou muito, não foi? Nessa mesma época, quem veio trabalhar com a gente foi o Charles Geraldi, que começou fazendo reportagens e hoje apresenta o Video Action. Esses dois estão com a gente desde aquela época e viveram as maiores mudanças da TV. A Lígia, inclusive, acabou assumindo a apresentação geral da programação em setembro de 94, quando adotamos esse novo visual gráfico, alteramos a capa da fita e renovamos mais uma vez a linha editorial das matérias. Prepare-se, você está entrando na nova revista ATV. Muito mais cor, mais informação, lazer e diversão na revista eletrônica que você já conhece, agora de cara nova. Mas, além do jornalismo, a gente tinha também outros blocos que nasciam quase que por acaso, de acordo com ideias que apareciam na própria equipe. Veja se você lembra de algum deles. O Em Foco, que entrevistava personalidades, artistas, visitava programas de TV e era apresentado pelo Caio Marcelos. Aliás, o Caio apresentava também o Free Shop e hoje tem seu próprio programa na Rede Mulher. Tinha também o Quebrando a Cabeça, com o seu Mário Seabra e seus jogos mirabolantes, inventados para divertir e passar o tempo. Para quem não sabe, Mário Seabra é o recordista mundial de criação de jogos. Havia outros blocos também, que fizeram menos sucesso, mas que deram sua colaboração, como o Gente que Acontece, o Câmera Aberta, a Sugestão do Chefe, o Artefato e alguns outros. Mas houve também outros blocos, cujos sucessos mantêm firmes até hoje. É o caso do Video Action, do Mercado Imobiliário, do Videoclipe, do Power Games e do Conheça Atibaia. Aham, achou que a gente esqueceu TV Mancada, não foi? Impossível!
Nesses 4 anos da ATV, o bloco TV Mancada foi sem dúvida a maior maluquice que a gente produziu. E ninguém, em todo esse tempo, refletiu melhor esse espírito amalucado do que o Thomas. Lembra dele? Por falar nisso, você tem carteirinha para assistir a TV? Ao longo desses 4 anos, a ATV foi se modificando, se adequando ao crescimento da cidade e às mudanças que ela sofreu. Desde nosso primeiro número, muita coisa já ficou para trás. Menos uma. Aquilo que a gente sente por Atibaia e a vontade de que essa cidade continue crescendo sempre para frente. Aliás, essa é certamente a vontade de toda essa gente que trabalhou na ATV. But no disguising it. It really comes as no surprise to find that you planned it all along. I see it now. It comes so clear. Your insincerity. Me, your starry-eyed. You think that I would have known by now. Now, sure as the sun will cross the sky, this lie is over. Lost like the tears that used to tide me over. Na próxima edição, você vai relembrar algumas lutas da ATV, as cobranças e os problemas que a ATV mostrou no passado e que hoje, felizmente, já são uma realidade. Até lá! Trying not to catch your eye. Just once, did you see? Knowing from this moment if you did. A TV Atibaia, Memórias da Cidade. Um oferecimento Gold Trip, agência de viagens da família Goldschmidt. E viaje comigo! Acesse o nosso canal.